Bruxismo em criança, tem o que fazer? Essa é uma grande discussão, existe muita divergência na literatura também sobre esse assunto, mas sim, tem o que fazer. É indispensável que essa criança passe por uma avaliação odontológica para entender quais são as causas que podem estar relacionadas a esse bruxismo, para tentar interferir o quanto antes. Elas podem ser desde fatores locais relacionados com a boca, até mesmo fator sistêmico, como, por exemplo, psicológicos, ansiedade ou qualidade de vida. Agora, é importantíssimo entender que a gente precisa trabalhar com as consequências desse hábito, que podem gerar desgaste nos dentes, problema nas articulações, e por isso a intervenção o quanto antes ela é fundamental.